Oi, pessoal! Olha eu aqui! Gente, estou vindo aqui mostrar para vocês, né, as bases ou molde já riscado, todos no TNT gramatura 150 narco preta, tá, gente? Enquanto durar o estoque de TNT aqui na minha casa, eu vou estar vendendo o molde ou a base já riscada e recortada para você, para me poder acabar logo com esse estoque de TNT que eu tenho, tá, gente? Senão eu não vou conseguir, eu vou ficar 300 anos aqui e não vou conseguir terminar com esse TNT, tá? Chama aí que eu passo o WhatsApp, né? Passo os modelos que eu tenho aqui disponível, tá bom? Gente, já vai chegar na sua casa recortado, riscado, só você chegar aí diretamente para a máquina fazer o seu lindo e maravilhoso tapete, tá bom, gente? Lembrando que as bases riscada ou molde vai da sua preferência. Se você quer molde, você deixa para molde. Se você quer a base, já leva diretamente para a máquina para fazer o seu tapete, tá bom? Só enquanto eu tiver esse TNT que eu tenho aqui, que eu comprei muito, não sei onde eu estava com a cabeça, tá bom? Então, decidi vender as bases ou os moldes já riscadinho para vocês, tá bom? Todos no TNT, gramatura 150 na cor preta, tá bom, gente? Se você tem interesse, chama ele.